Novo mapa de XP infinito no Fortnite para passar mesmo vários níveis em um loop infinito. Então já deixa o like se está me escutando, que este daqui é o código e tem que entrar em uma partida privada. E não se esqueça de colocar o código NAWAN na loja de itens antes de entrar no mapa para retribuir a ajuda. E depois de ficar parado nele por pelo menos uns 10 minutos, pegue uma desempuxadora e vá na mesma localização que eu. Quanto mais tempo esperar na ilha antes dos truques, mais XP você ganhará. Então recomendo uns 15 a 20 minutos. Mas enfim, atrás do cofre, você tem que fazer a mesma quantidade de 5 cones que eu para achar o primeiro dos vários botões super apelões deste vídeo. E agora vamos direto para o próximo truque. E você terá que ir na parte da direita da moto. Presta muita atenção. Se por alguma razão não estiver construídas as rampas, construa elas, meu parceiro. Só que daí aperte nesse botão e calma, calma, que não estamos nem na metade dos truques e do XP. Então desta vez você precisará subir e pular no caminhão no mesmo pixel que eu. Só que também vamos fazer um acordo. Se este vídeo te ajudar, parceiro, coloque o código NAWAN na loja de itens. O apoio é completamente grátis e fortalece muito mesmo o meu trabalho. Valeu pela força, meu parceiro. E agora o que você terá que fazer é dirigir o caminhão e terá que estacionar ele exatamente como eu. Presta muita atenção, já que terá que entrar dentro do respawn e deixar ele na mesma parte da parede da direita. E daí você tem que subir em cima para conseguir alcançar o próximo glitch. Mas calma, ainda temos muitos mais botões para pegar. E agora o que você terá que fazer é subir em cima do spawn. Presta muita atenção nas rampas que faço. E claro que também tem que estar inscrito com as notificações ativadas para a maior quantidade possível de XP. Já que sempre tem que entrar nos mapas assim que posto os vídeos. Mas enfim, use a desempuxadora para chegar naquela localização. Fica atento em qual linha reta vou para me teletransportar em outra sala secreta. E nesta parte, o que você precisará fazer é subir as escadas como eu. Mas meu brother, ainda temos muito mais XP e truques. Só que já vou falando pra vocês comentarem aqui embaixo quanto conseguiram na primeira rodada de vocês. Que a quantidade varia para cada conta, dependendo de quanto esperou no mapa antes dos truques, teu limite de XP diário e etc. Só que enfim, agora o que você terá que fazer é ir embaixo do spawn. E presta muita atenção naquelas plataformas cinzas para se localizar na ilha. Já que a partir da última cinzinha, você terá que fazer rampas invertidas indo em sentido do meio da ilha. E caminhando bem no meio das duas últimas para se teletransportar em outra sala secreta. Daí presta muita atenção onde está esse outro glitch. E claro que poderá repetir o processo várias e várias vezes, voltando para o lobby e entrando na ilha outra vez.